Mas será que precisa ser sempre assim? A que horas eu peço para servir o jantar, tia Fausta? Oh, pronto, por favor. Não, eu não vou ficar para jantar. Com medo de outra intoxicaçãozinha. Não, dessa vez eu posso lhe garantir que não vai haver problema. Pronto, ninguém perguntou nada a você. Por favor, sente. Que isso, Fausta. Até que foi engraçado isso. Com licença. Mas, de qualquer maneira, eu não posso ficar mesmo. Bom, eu acho que esse casamento deve acontecer o mais rápido possível, não é? Para o bem de todos. Só que, como já te disse, estou com essas dificuldades. Não, não. Fica tudo por minha conta, conforme combinamos. Sim, mas eu aceito isso apenas como um empréstimo. Vamos conversar mais um pouco? Fica mais um pouquinho. Nós temos tantas coisas para falar. Eu queria saber os seus planos depois do casamento das duas. Você podia vender a casa. A casa das meninas? Como é que eu vou vender? Eu não sei para onde eu vou, onde é que eu vou morar, mas de qualquer forma, isso é um problema que eu resolvo depois. Bom, você podia vir morar aqui. A casa é grande. Podia vir você e Yolanda. Eu? Debaixo do mesmo teto que você, Fausta? Não, desculpe, mas isso é impossível, Fausta. Olha, nós dois morando debaixo do mesmo teto, sabe, nós teríamos tempo demais para brigar. E são tão estimulantes as nossas brigas. Eu sei e você sabe, já que a vida quis assim. Pensei que fosse fita, né? Que horror, Yolanda. Bom, pelo menos você voltou pra casa, né, Ana? Senta aqui. Tava com uma saudade da minha amiga. Também. Pena que é por pouco tempo. Vai se casar. Já marcou a data do casório? Não. Tá dependendo de uma viagem que o Barreto tem que fazer. Pro exterior? Bom. Ana, por que vocês não se casam e viajam juntos? Não, pera lá. Lua de mel e viagem a negócio não dão certo, hein? Fui entrando que a porta estava aberta, hein? Eu acho melhor a gente subir, Mara, porque eu não quero ficar de vela. Bobagem, gente. Que isso. Tchau, Barreto. Tchau, Barreto. Pra mim? Uhum. Obrigada. Foi boa elas irem. Eu quero conversar com você sozinho. Você não quer tomar alguma coisa? Não, não, não quero, não. Quero vocês aqui, sentada do meu lado. Ana, vamos marcar a data do nosso casamento. Ah, Barreto, nós não podíamos esperar um pouquinho mais? Agora, a Cristina com esse problema, não vou ter tempo de preparar nada. Não, não, Ana, chega. Chega. A Cristina casa na semana que vem, tem muita gente pra cuidar dela. E você mesma disse que ela está bem. Mais do que você já cuidou do seu pai e de suas irmãs, é impossível. Agora tem que pensar um pouco em você mesma. É, eu sei, mas é que é o costume, eu acho... Sei lá. Aliás, agora em diante, você não deve pensar em mais ninguém. Só em mim, claro. E o Álvaro? Ah, Barreto. Não consegui falar com ele sobre nada. Muito menos sobre o assunto. Ele tá irredutível. Ah, você não pode imaginar como isso me aborrece. Eu não quero que nada atrapalhe a nossa felicidade. Eu sei como você gosta de seu pai. E eu... Eu sempre fui o melhor e maior amigo do Álvaro. É. Engraçado, eu nunca pensei que o papai fosse ficar assim, nunca. Mas nós vamos vencer essa teimosia dele. Eu tinha pensado no dia 30 desse mês. Hein? 30 desse mês agora, Barreto? É. É bom. É que eu preciso combinar com a tia Fausta, conversar com ela, preparar o vestido. Tem tanta coisa pra ver. Pois veja tudo que tem que ver. Discuta, combine. Você mesma vai marcar a data. Mas que não seja muito longe, tá bom? Não me faça esperar muito. Eu já esperei a vida inteira. Justinho, você.